Essa semana, atendendo uma paciente, eu comentei que eu aperto o dente, que eu tenho bruxismo. E ela fez um comentário muito interessante. Ela falou assim: nossa, mas você ainda não resolveu isso, né? Como assim? Você trata o bruxismo em outras pessoas e ainda não resolveu o seu problema? E eu achei muito interessante porque, na verdade, a gente não fala em tratamento para o bruxismo, a gente não fala em cura para o bruxismo, a gente fala em controle do bruxismo, né? Por ser um hábito parafuncional e de etiologia multifatorial, né? Vários fatores contribuem para o surgimento do bruxismo, para o desenvolvimento do bruxismo. Então, a gente sempre fala em controle. Eu sempre falo que o paciente que tem bruxismo, que aperta, range ou encosta os dentes, ele precisa passar por uma avaliação, né? De preferência de 6 em 6 meses, para a gente acompanhar a evolução dos sintomas. Então, não, gente, bruxismo não tem cura, bruxismo tem controle.